nós contratamos um bugueiro e o cara vai dirigir nosso carro até Jericoacoara. E aí vocês vão ver aqui como é que funciona isso daqui. Eu pensei em alugar um negócio. O cara cobrou R$70, mas pelo menos eu posso tomar a minha caipirinha e a gente pode ir tranquilo, sossegado, porque o cara manja. Já baixou os pneus do carro, carro alugado, mas vamos lá, né? Vamos ver como é que funciona isso. Vou mostrar pra vocês agora. Olha aqui, ó, tá chegando já em Jeri. Passar agora na árvore da preguiça aqui, que todo mundo conhece. Aquela já. Moitinha lá na frente ali, ó. Ó lá. Sério? Pra quem fala que carro pequeno não chega na vila de Papai, nós estamos chegando no centrozinho. Estamos chegando aqui, ó. Chegamos aqui em Jeri e agora a Julinha tá tirando foto aqui do Jeri. Nós viemos com esse carro aqui. Vocês já viram o perrengue aqui pra gente chegar aqui, mas nós contratamos o guia. Aqui, ó, meus amores, aqui a gente veio com o carro alugado e agora o nosso guia aqui, ó, vai ajudar a gente lá a pagar. Quanto que é a taxa? Vai pagar a taxa de turismo e estacionamento. O estacionamento é R$40 por diária, o turismo, a taxa é R$40,50, valendo 8 dias. É isso aí, então nós vamos lá. Enquanto elas ficam aqui no carro, eu pago aqui a taxa de turismo. Já estou com o documento de todo mundo aqui. E vamos pagar aqui, que é o pagamento da taxa. Aí, nós viemos caminhando pela praia. E aqui a gente deu bem na pracinha principal de Jericoacoara. E aí, meu amor? Aqui só esses carros autorizados podem entrar. E tudo assim. Na areia. Bem legal aí, ó. Vamos tirar uma foto aqui, ó, com o Instagram aqui, ó. Instagramável essa foto de Jeri aqui. Continuando aqui do outro lado, tem um monte de bequinho legal aqui. O pessoal vendendo aqui, clube residência da Hard Rock. Mais um timeshare da vida aqui. Bem bacana, mas não vale ficar 5 horas lá, não. 1 hora lá vendo eles aqui. E aqui caminhando pelos bequinhos aqui. Conhecendo a cidade inteira aqui. Chegamos aqui no Blue Residence, nosso hotel aqui em Jericoacoara. Dá uma olhada só que piscina gostosa. Que lugar gostoso, hein? Ele fica aqui atrás do Ezeiza, que é aquele... Eu vou até mostrar pra vocês lá, que é aquele hotel que tem as piscinas, famoso daqui, piscina nos quartos de cima. Muito legal, mas essa daqui também é bem legalzinha, olha só. Ah, ali já é a praia aqui, ó. Aqui tem a praia e na rua de trás aqui a gente já sai para a vila de Jericoacoara. Ah, vamos ver, aqui dá para mostrar o restaurante do hotel. Também aqui que estava tendo café da manhã, tem uma adega aqui maravilhosa também. Ah, agora tá, a maré tá baixa. Dá até pra ver todo o pessoal nadando lá embaixo, lá embaixo. Aqui tem o restaurante do hotel. E aqui também o Ezeiza, que é um dos melhores hotéis aqui da região. Dá uma olhada só. Aqui também bem bacana, viu? Muito bom, bora lá.
aventura aqui de bug. É, tá começando aqui. Eita, agora vai, ó, as dunas aqui que começa. Eu e minhas chuchucas. Dá uma olhada só, aqui já começa um enduro. Aqui já começa a ficar bem negócio, olha lá. Eita. Eita, e aí, Julinha? Oi, oi. Tá bom? Anda mais um pouquinho e aí sim começa as dunas. Parou no meio aqui, tudo os perrengues chique aqui, a gente no meio das dunas, vocês já viram todos os vídeos aqui. Aqui não dá nem pra subir o drone, de tão alto, tão peito que tem aqui. Vocês estão ouvindo, né? Mas vamos lá, ó, o perrengue chique, vamos ver o que a gente vai fazer aqui, ó. No meio do nada. Olha como é gostoso aqui à noite. Tem um monte de beco legal aqui, um monte de restaurante bacana aqui em Jeri. Todo tipo de prato, bastante peixe. E um monte de bequinho bem bacanas, né? Pizzarias, churrasco. Um pouco de tudo aqui, viu? Para aí, ó. É isso. Pegando muito fogo aqui, ó, na praça principal de Jeri. É, era em cima do telhado, mano. Vai estourar. É a praça principal aqui de Jeri. Tá. Olha, aqui no ponto principal de Jeri, olha só o que aconteceu hoje, ontem, que tragédia aqui, ó. Dá uma olhada. Pegou fogo aqui, eu vou até colocar aqui o vídeo aqui pegando fogo, mas uma tristeza só, porque tava bonito pra caramba esse restaurante e um fogo feio ontem, viu? Essa daqui é a vista da nossa praia aí, ó. Aqui é nosso hotel, ali do lado é Ezeiza. Também acho que faz parte tudo do mesmo grupo, viu? E aqui, olha que legal. A maré tá bem baixa. Vamos lá ver o Ezeiza lá. Olha só, isso é o ponto aqui do hotel Ezeiza.
E a gente só tomando um espumantezinho. E aí, baby, tá bom o espumante? Olha, top. Aí sim, saúde, hein? Esse lugarzinho top, hein? Olá, olha nós aqui na piscina aqui do hotel. Que gostoso, tomando nosso champanhezinho. Esse hotel aqui, ele fica do lado do Ezeiza, bem, muito bem localizado, chamou Blue Residence. É da mesma rede lá do Essência, do Blue, My Blue, né? My Blue. E o Blue Residence, tudo da mesma rede, vale muito a pena aqui. E a Júlia aí, ó. Vem aqui, Ju. Aí sim, bora. Oi, agora eu vou mostrar véu na tampa. Aí sim, olha só. Olha, esse aqui é o Alquimista, a entrada aqui do Alquimista. Beach Club, na Lagoa do Paraíso. Vamos ver aqui como que é. A gente chega, tá chovendo aqui, mas o sol vai abrir aqui de novo. Oh. Legalzinho aqui a entrada. A estrutura bem legal aqui. A Lagoa do Paraíso. The Alchemist Beach Club. Tá gramado por aqui, né? Portal do Paraíso. E aí, meus amores? E aí, passaram pelo portal? Tem uma estrutura legal lá pra criança, hein? Nossa, que bacana! Ei, Julinha! Tá bem aqui, ó? A estrutura é da hora, todo mundo instagramável aqui. Daí, ó, ele já passou lá, agora ela vai passar por cima enquanto eu vou nessa daqui, ó. Essa aqui é mais top que vai cair na água. Vou filmar aqui pra vocês. Vai, mais um. Passei, agachado, mas passei. Agora a Júlia ali, ó. Vai ter que ir indo lá. Vamos, Júlia, vamos, Júlia, vamos, Júlia. Circuito completo, circuito completo. Vamos, Júlia, vamos, Júlia. E cara, lara, vai lá. Eita, vamos lá. Eu? Eita, pintalado aqui. Ai, que eu passei. Vai lá. Vai lá, você, Júlia. Agora ferrou. Já tô aqui no mais top aqui do negócio. A Júlia já foi em todo o negócio aqui do Alquimista e agora é nós. Vamos lá! Um, dois, três e tô doido! Animal! Vamos lá!
Boa, gostei do negócio. E olha aqui a gente caminhando mais de 1 quilômetro para ver a pedra. As crianças estão doidas já comigo, que faz eu andar aqui. Mas aqui é o caminho da pedra furada, viu? Aqui é o caminho mais curto, porque tem o outro lá. Acho que amanhã eu vou lá com o caminho mais pesado aí. Vamos lá. Pronto, chegamos aqui agora na pedra furada. Depois de uma caminhada de 1 quilômetrozinho. As chuchucas também. E você, Julinha? Tá levando o que aí? Concha. Todas as conchinhas? Quero ver você voltar, passar pelas pedras com todas essas conchinhas aí. E aqui é a famosa pedra furada aí, ó. Vamos dar um zoom ali. Tirar umas fotos bonitas lá. Aqui é a entrada do Lagoon, aqui um beach club bem legal aqui, cobram 20 reais por pessoa. A Gigi não paga, a Julinha não paga, a Gigi já paga. Mas olha só, que bacana isso daqui. Tem uma estrutura bem bacana. Hoje é dia de conhecer todos os beach clubs aqui. Daqui a pouco a gente tá indo aqui pro Alchemist. Mas esse Lagoon aqui é bacana também. O dia tá feio, mas a estrutura aqui é sensacional, hein? Mesmo com o dia feio, tem um monte de lagoa. Aqui nós estamos no Lagoon. Dá uma olhada só, a Julinha aqui. E aí, meu amor, tá bom? Ah! E olha só a estrutura disso daqui. É bem bacana. Hoje é sábado aqui. Mas é tudo instagramável, qualquer lugar que você vai aqui é instagramável aqui, ó. Estamos no Lagoon. Ó, tem uma tirolesa. Dá pra andar de helicóptero ali. A tirolesa pra fazer. Aqui, ó, tudo instagramável. Bacana o lugar, viu? E não é muito fundo não, é bem gostoso, olha lá. Agora, daqui a pouco nós vamos lá para o Alchemist, vamos conhecer todos os beach clubs daqui. O que você achou, Julia? Vamos entrar? Sim. Então vamos. E aí, Julinha? Tá gostoso aí? Tá. Ah, tem que estar, né? Quer sentar aqui, pai? Vamos sentar junto. Não é que não caiu. Não caiu? Vamos cair junto, pô. 1, 2, 3. Doideira. Aí sim, ó que gostoso, nós na rede. E o sol vai sair, hein? Vai sair o sol? Vai. Muito bom, hein?